É com grande prazer que viemos aqui apresentar a você mais um material histórico com um grande craque de bola que passou pelo Flamengo. É ele, o Fábio. Fábio de Feira de Santana, mais conhecido pela nação como Fábio Baiano. Fala Fábio, obrigado, irmão, pela disponibilidade. Vamos bater aquele papo esperto? Fala, Alain. Aqui quem tá falando é o Fábio Baiano. Ô, oh, prazer imenso aí estar tá participando desse bate-papo com vocês aí. Então, Fábio, fala pra gente aí. Onde você nasceu, foi criado e principalmente, quem foi seu ídolo de infância, irmão? Eu sou de Feira de Santana na Bahia. É... Fui nascido e criado lá, né? Fui com 16 anos pro Rio de Janeiro. Meu ídolo no futebol é o galinho, é o Zico. Rapaz, e como é que aquele molecote lá da Bahia conseguiu chegar no clube de regatas do Flamengo? Você tava com que idade, mais ou menos? Como é que foi, cara, isso? Como é que foi essa transição? Fui para Flamengo com 16 anos, é, o pai do Júnior Baiano e mais um empresário Gil Ótica, aqui de Feira de Santana. É, foram os intermediários, né, foi com, com certeza, com, com o intermédio do Júnior também por lá. Né, na época foram foi eu e mais, três, e mais três outros jogadores. É, fui com 16 anos no ano de 1993. Teste de memória para você. Qual foi o jogo de estreia no profissional? Você lembra quanto quem foi aonde foi? Minha estreia foi no ano de 1993. Se eu não me engano, foi no torneio Rio-São Paulo. no um jogo em Caio Martins contra o Santos. Rapaz, sua passagem pelo Flamengo foi muito vitoriosa. Você lembra quais títulos mais te marcaram nessa passagem no Flamengo? e como que foram suas participações nesses títulos? É, os títulos que eu tive mais participação assim foi é, o bicampeonato carioca, né, 99/2000, é, a Copa Mercosul que é de 99 também, né, teve outros títulos também importantes, foi a Copa dos Campeões, é, alguns torneios, né, mas os mais marcantes aí com certeza foram esses. É, Teve é, duas finais de Copa do Brasil também, que infelizmente é, nós chegamos, mas é, ficamos com, com o vice-campeonato. E aí, infelizmente, não conta, né? Só, quando é, só conta quando é, quando é campeão. Mas, mas foi legal. Foi bom. A gente tinha um grupo muito bom. Né? se chegou no, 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 até uma final de campeonato, é, porque o trabalho foi bom. Como é que era a tua relação com a massa, com a nação rubro-negra, cara? Você que variava de posições a torcida às vezes não entendia muito, não tinha paciência com esse processo adaptativo. Como é que você reagia às críticas, por exemplo? Cara, minha relação era boa. É, eu sempre joguei de, de meio campo, minha vida toda, né? E aí, na transição, é, teve uma oportunidade para ir jogar na lateral, porque pô, o Flamengo tinha um time massa, é, só tinha craque, né? Aquele time de júnior do Flamengo que foi campeão, Marquinho, Dijalminha, Nélio, Paulo Nunes, Fabinho... É, Luiz Antônio, e assim, para achar uma brecha nesse meio-campo aí era complicado, né? Fora a galera também da, da, da nossa época, tinha o Rodrigo Mendes, o Hugo, é... Fabiano, tinha uma galera aí que agora não tá, o nome não está não, não me vindo na cabeça. Mas enfim, e aí surgiu uma oportunidade de jogar na, na lateral direita, o professor Evaristo, que foi quem me lançou na, naquela época, né? É... Começou comigo e, e pediu para que eu jogasse. Achava que eu tinha algumas características para fazer bem a lateral direita. E aí eu peguei e abracei, né? E tive alguns problemas, lógico, falta de adaptação, mas enfim. A relação era boa. Torcida então, é assim: você joga bem, eles te aplaudem. Te, te joga mal, vaia, né? Faz parte. Mas foi uma relação de amor, com certeza. Tenta explicar para nós o sentimento que é de entrar no Maracanã lotado. Cara, e hoje? Você sente falta disso? Claro, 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 claro que sinto saudades. É, mas é isso, né? Eu aproveitei é, o momento, né? Vivi intensamente, é, procurei fazer o meu melhor é, é, quando, enquanto profissional, enquanto jogava pelo Flamengo e, e por outros clubes também, né? Procurei ser o, o mais profissional possível, né? E... Jogar no Maracanã lotado, rapaz, só quem tá lá dentro mesmo é, e que joga, pra sentir aquela emoção ali. Porque para falar com palavras é difícil. Né? Mas é, é indescritível, é muito emocionante mesmo. Fábio, quais foram os treinadores que mais marcaram a tua carreira? Eu tive é, vários treinadores, né? Mas que marcou mesmo assim. É, foram os treinadores é, de conquista, né, que é, foi o Carlinhos, que a gente foi campeão em é, 99, 2000, e foi campeão também da, da Copa Mercosul, né, um grande treinador, né, que, que Deus o tenha, né, um cara assim, é sensacional. É, tive outros vários treinadores que, pô, super capacitados, profissionais, né, e o outro treinador que me marcou bastante também foi o Tite, com quem eu tive a, a oportunidade de trabalhar é, uns dois ou três anos, mais ou menos. É, e que também conquistamos títulos, né? Fora eles, fora os dois, assim, teve mais treinadores. Teve o Vanderlei, que eu achava que era um cara excepcional, fora de série. O Joel Santana também, com quem eu tive a oportunidade de, tra oportunidade de trabalhar. Cara, você chegou a ser convocado para a seleção jogando de lateral. Mas sei lá, eu tinha sempre a impressão. Que você gostava mais de jogar na meiuca, você era mais criativo. Depois de muitos anos, tira essa nossa dúvida aí, cara: você gostava mais de jogar de lateral ou de meio-campista? Rapaz, a minha vida toda foi. Eu sempre joguei de meio-campo. É... Se eu me perguntar se eu gostava de jogar, later... jogar mais lateral ou meio-campo, com certeza, meio-campo, a vida toda. É... Como eu falei anteriormente, foi uma, uma... uma questão de oportunidade, né? Mas é tanto que depois eu, é, eu me esforcei bastante é, e voltei a jogar no meio campo. Eu me lembro muito, cara, que desde a base você gostava de dar aquela lambreta lambretas. Né? Tem lugar que chama de carretilha, mas você gostava. Vinha pela lateral direita ali, se o cara desse sopa você mandava. Aquilo ali era o quê? Era treinado ou aquilo acontecia durante o jogo? Como é que era? Era um recurso? Nada, as, as carretilhas, a lambreta não. Era uma jogada que eu gostava muito de fazer quando eu era moleque, né? É, e aí fazia de, de vez em quando, brincando nos treinamentos, né? É, nas peladas. É, algumas vezes também no, no, na categoria de base, já tentei fazer. É, mas não era nada programado, não. Vinha na hora na cabeça e aí fazia. <laughs> Tive a sorte, né? De, de, de dar certo algumas vezes. Faz um resuminho aí pra galera lembrar. Do seu pós-flamengo, por quais clubes você passou? Tive passagem é, pelo, pelo Grêmio, né? Onde eu fiquei dois anos, onde a gente conquistou a Copa do Brasil, o Campeonato Gaúcho. Chegou em semifinal de Libertadores, de, de, de torneio sul-americano também. Tive passagem pelo Bahia, que a gente foi, foi campeão. Tive passagem por mais alguns outros clubes, mas foram passagens rápidas, né? Tive passagem é, pelo, pelo Corinthians, Santos, Ponte Preta. Pai Sandu, tinha uma passagem curta também rápida, é... É, Brasiliense, enfim. Foi, foi algumas, algumas oportunidades que teve, que, mas que foram de, de, de pouco tempo, né? E como é que acabou o ciclo de Fábio Baiano com o Flamengo? É, meu ciclo no Flamengo acabou porque tudo na vida um dia tem que acabar, né? E comigo não poderia ser diferente. É... Mas foi maravilhoso, foi um sonho realizado onde é, consegui é, muitas coisas no Flamengo, fazer amizade. É, tinha tudo no, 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 no Megão, né, toda a estrutura, psicólogo, dentista, médico, o que você pensar, é, nós tínhamos todas, toda a assistência, então com certeza não me faltou nada. Fui muito feliz no Flamengo, só tenho a agradecer a essa grande, a esse grande clube, a essa grande nação. Já me bateram aqui em off, que atualmente o homem virou fazendeiro, ganhou muita grana com o futebol, agora tá só, só quer saber de boi. É isso mesmo, irmão? Como é que tá a sua vida atualmente, principalmente profissionalmente falando? Você ainda tem alguma ligação com o futebol ou não? Nada, hoje tô aqui na Maré Mansa. É... Tô aqui, moro em Feira de Santana, Feira de Santana, Salvador e fico vindo pras fazendas aqui, né? A gente tá, tá mexendo com gado agora. É, vendendo, comprando boi, engordando e vendendo. Né? Tô seguindo a daí do meu pai, que meu pai sempre mexeu com isso a vida toda. É, e aí, a graninha que a gente ganhou, a gente investiu nisso, né? Aí, só por aqui mesmo. Nada de... Não, não me envolvi com futebol. É, parte de futebol é quando tem alguma, alguma pelada, né? Alguns jogos festivos assim, que a gente participa. Quando tinha o showball, que eu estava participando é, é, das competições aí com a galera, com Djalminha, Júnior Baiano, André Cruz, Marquinho, né? aquela galera, né? Piá, Robertinho, é, que era legal para a gente rever os amigos. Né? Agradecer muito a você, cara, que sempre com essa disponibilidade, esse carinho, muito disposto a atender sempre a nação rubro-negra, principalmente aqui a nação Urubu 81, representada por mim. Fábio. Muito obrigado, cara. Obrigado por esse material que vai ficar eternizado na história. E vou abrir agora um espaço para suas considerações finais. Faz de conta que eu nem estou aqui. É você e a nação. Irmão, fica com Deus aí. Sucesso na sua vida e na sua carreira. Valeu, meu brother. Eu que agradeço a oportunidade né, de estar podendo participar aí desse, desse bate-papo com vocês. Valeu. Dá, deixar um grande abraço aí para toda a nação. Né, dizer que estamos aqui de longe mas estamos na torcida sempre que tem uma oportunidade que eu vou ao Rio eu vou sempre ao Rio é, três quatro vezes no ano e tô sempre aí indo no Maracanã é, torcer sempre o Mengão junto com essa torcida maravilhosa queria deixar aqui meu abraço a toda a toda a nação né e que esse ano aí apesar desse problema a gente nem sabe se vai rolar mais campeonato né mas que o Flamengo é, e essa e essa torcida maravilhosa que a gente possa continuar fazendo festas aí com muitas vitórias Valeu, grande abraço a todos. Olá, galera. Passando aqui para fazer um pedido a vocês para se inscreverem no canal do YouTube, o canal. Nação Urubu 81.